Pois é, aqui no meio do vídeo vocês vão ouvir sempre de novo as crianças do vizinho. Sempre legal porque eles estão brincando de carrinho, de bombeiro, etc. Então pode se escutar sempre no meio de novo, eu acredito. Além dos pássaros, né, que cantam fantasticamente. Bem pelo contrário do assunto do vídeo, que trata dos denunciantes, que são ultimamente bem vistos aqui na Alemanha. Desses nós temos bastante, pelo jeito, né? Ainda bem, aqui em casa nós não tivemos ainda esse prazer de ter um denunciante aqui, da vizinhança, etc. Mas sempre quando a gente se informa, lendo, a gente fica conhecendo que em vários cantos da Alemanha se encontram aqueles vizinhos que gostam de cuidar de você, de observar você e de passar as informações adiante. Como eu já disse em outro vídeo, que nós estamos virando um país de denunciantes. Um país como a gente só conhece da antiga Alemanha Oriental, onde foi até bem visto pelo regime que um cuidava do outro, né? E justamente isso acontece aqui também, sempre de novo. Eu já falei em outro vídeo sobre isso e juntei algumas coisas aqui para vocês poderem ter uma ideia do que está acontecendo aqui. Polícia rompe a festa de um casamento com 22 convidados. Já posso dizer para vocês que esse casamento, com certeza, eles nunca mais vão esquecer daquele dia. A polícia de Ulm, distrito de Kochenzell, acabou com uma festa de casamento com 22 convidados. Os oficiais foram alertados, ainda bem que nós temos essas pessoas, que relataram na sexta-feira à noite. No local, eles encontraram os noivos, os convidados e a proprietária do local do evento. Eles foram apontados para o regulamento de combate à atual situação no estado de eu tenho aqui Rheinland-Pfalz, exatamente. Eu tenho a tradução em português, mas tradução nunca bate direito, né? Que proíbe tais celebrações nesse momento. A festa foi interrompida. Os celebradores estão agora ameaçados com multas, explicou a policial. Que festa de casamento que todos nós desejamos de ter, né? Outra coisa. Polícia acaba com uma party. O convidado salta pela janela e acaba no hospital. Olhem só. Olhem só o que acontece. Que absurdo. Se você aprender muito com experiências dolorosas, esse homem teve uma noite muito instrutiva. Aparentemente, por medo da polícia, o dono do apartamento, onde foi feita uma festa, na cidade de Mönchengladbach, saltou de uma janela a 6 metros de profundidade e se feriu gravemente. Desculpe, mas isso ali... Olha, como a polícia anunciou no domingo, os vizinhos haviam reclamado, novamente os vizinhos, os bons vizinhos ao nosso lado, né? Haviam reclamado de uma festa barulhenta no prédio de apartamentos. Quando os oficiais chegaram na noite de domingo, ontem à noite, né? O proprietário do apartamento fugiu e pulou pela janela. Eu não entendo essas pessoas também, né? No processo, o homem, de 32 anos, quebrou os dois tornozelos, de acordo com as descobertas iniciais, acrescentou a polícia. Ele foi levado ao hospital.
homem e seus... Escutam bem, gente. Três convidados. Eles eram em quatro. Aí! Eles eram em quatro pessoas fazendo uma festa contra as regras. E seus três convidados... Agora tem que responder por perturbar a paz e a violação da portaria de proteção de Coringa. Quatro pessoas fizeram uma festa que os vizinhos ficaram incomodados, avisaram para a polícia. Ainda bem que nós temos esses cidadãos que cuidam tanto que nada é feito errado, né, gente? Outra festa em Saarbrücken. Centenas de festejantes à noite na Praça do Centro. Violações maciças das regras de Coringa foram registradas pela polícia no domingo à noite durante as celebrações de 400 a 500 pessoas em uma praça no centro de Saarbrücken. Essas pessoas só poderiam ter sido detidas após a chegada de outras forças, de outras ajudas, né? Apesar de algumas pessoas terem conseguido se esconder na multidão, na escuridão, a investigação contra as cabeças dessa organização, dessa festa, estava em pleno andamento, disse a polícia. Ataques contra o pessoal de emergência e agentes policiais não poderiam ser tolerados. O comportamento dos foliões no mercado Santa Johanna em Saarbrücken terá consequências legais para um grande número de pessoas. Aí vocês já podem ver que nós estamos indo agora para a primavera. Tantos jovens que há praticamente um ano que não podem fazer nada o que eles desejam. Eles são proibidos, né? As pessoas, agora, a chanceler tenta colocar uma proibição de saída na Alemanha toda, com uma incidência acima de 100. Das 9 da noite às 5 da manhã. E agora nós estamos indo para o verão. Vocês podem ver agora, tá, o tempo não está muito, mas se o tempo for legal, nós temos agora já um solzinho até as 8, 8 e meia da noite. Eles querem proibir as pessoas sair. E o que acontece? Uma hora as pessoas vão sair, vão festejar nos centros, né? Porque não aguentam mais. E nisso tudo, logicamente, outra coisa acontece. A arrecadação dos municípios vem aumentando com essas multas. As violações do regulamento acarretaram multas de mais de 1 milhão de euros para os municípios do estado de Rheinland-Pfalz. No total, milhares de multas foram enviadas desde o início da pandemia, de acordo com uma pesquisa aleatória realizada pela agência de imprensa alemã. A maioria das violações foi contra a obrigação de usar uma máscara. Só a capital do estado, Mainz, contou cerca de 2.400 procedimentos com multas de cerca de 530 mil euros, de acordo com a administração municipal. Então, o povo vai pagar de qualquer jeito. Aqueles que ficam quietos, que deixam tudo acontecer e que depois vão ter que assumir com todos nós as dívidas que o governo fez. E os outros que questionam, que não querem ser interferido na vida deles, tipo obrigação de usar máscaras ao ar livre, né? Tentam se manifestar e são multados. Então, tanto faz, como a gente se vira, nós vamos acabar pagando tudo isso de uma maneira ou de outra.
Talvez vocês também tenham informações aqui para passar para a gente nos comentários. Eu acredito que muitos de nós, seguidores do canal, gostaríamos de saber. Para vocês, um grande abraço. Especial aqui com a barulheira da vizinhança, das crianças. Tô curtindo no meio do vídeo também, porque a criança é aquilo que dá sentido à nossa vida, que faz bem para todos nós, que é o futuro da gente, da nossa nação. Gente, com isso eu vou me despedindo. Um grande abraço. Até no próximo vídeo.